seu funcionamento aqui na cidade. E por que isso? Primeiro, porque é um contingente muito grande de pessoas, não são só os alunos, e no caso da prefeitura, além do ensino fundamental, são as creches, né? Então, você tem os funcionários, você tem os professores, você tem pais, né? E os alunos, uma pesquisa feita, inclusive, na Coreia e na Alemanha, mostra que uma criança com 10 anos, ela já tem uma carga viral igual à de um adulto. Então, ela é capaz de contaminar uma outra pessoa como um adulto contamina, né? Então, a criança, a gente tem que tomar um cuidado todo especial, né? Todo especial. E a gente sabe, até porque, do ponto de vista médico, clínico, as crianças não, até 4 anos não podem usar máscara. Então, a nossa ideia, Luci, é que realmente a educação seja o último setor a voltar a funcionar, né? Não vai ser rápido isso. Nós temos que dar tranquilidade aos professores, a gente tem que dar tranquilidade aos pais, a gente tem que dar tranquilidade aos funcionários, né? O mundo inteiro, este ano, por conta da pandemia, essa questão, sobretudo educacional, ela se complicou muito, né? Ter muita calma. Não dá para pensar agora em reabertura de escola, porque é muito perigoso para as nossas crianças e também para funcionários, professores, e pais.